Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Galera do YouTube aí, bom dia. Aqui Joir de la Calle da la Calle Race Group, trazendo conteúdo relevante, conteúdo de desenvolvimento na captação de recursos, o vulgo patrocínio para vocês. Beleza? Tudo bem com vocês? Espero que vocês todos estejam bem. E estamos aqui, você quando estiver me assistindo, esse vídeo é postado no domingo, mas que você esteja bem em qualquer dia que esse vídeo lhe encontre. Beleza aí? Tranquilo? Vamos que vamos. Galera, super conteúdo hoje. Hoje nós temos um conteúdo especial, especial. Patrocínio tempo versus captação. Jesus, é o vilão da captação, é o tempo. É um grande vilão. Ele vai contra a captação de recursos, né? Mas eu já saudei vocês, todos bem? Nosso parceiro número um aqui, Personal Comunicação, nosso grande parceiro, eu vou deixar no descritivo dos vídeos aí, a Personal Comunicação que cuida do nosso site, cuida das nossas plataformas aí. Andrezão, André Mariano, qualquer hora eu tô aí, hein? Tô aí pra tomar um café com você. Aí, Mogi das Cruzes, Personal Comunicação, fica lá em Mogi das Cruzes. Galera, nós temos vários conteúdos. Nós temos conteúdo de desenvolvimento no blog, no Facebook, no YouTube, tá? Conteúdo semanal. Se você entrar na nossa fanpage, lá no Facebook tem a nossa programação com os dias que sai o conteúdo, tá? E nós temos um grupo de mentoria no WhatsApp, mas eu vou passar aqui rapidinho, ó. Segunda-feira tem blog, quarta-feira nós temos conteúdo de vídeo no Facebook, sexta-feira nós temos conteúdo escrito no Facebook e domingo nós temos o conteúdo de vídeo aqui no YouTube, tá bom? Prestigie a gente aí, dê aquela força aí, apoie que mais conteúdos serão feitos, tá bom, pessoal? E tem nosso grupo de mentoria no WhatsApp. Pô, vem fazer parte do nosso grupo de mentoria no WhatsApp, que é muito legal, eu dou muita dica. Lá é um canal de acesso direto para você falar comigo, tá? Se você tem uma dúvida, você pode me chamar no WhatsApp, tá? Tem uma barreirinha de entrada, coisinha mínima, você cumpriu esse pré-requisito, você entra lá, dá uma consultada com a gente aí, beleza? E vamos ao nosso conteúdo poderoso de vídeo, patrocínio tempo versus captação. Pessoal, vai ser um bate-papo. O que que eu coloquei hoje sobre isso? Eu vou fazer uma explanação rápida, mas muito rápida, sobre o tempo versus captação. Eu fiz um vídeo essa semana que saiu na quarta-feira lá no Facebook, que eu falo sobre o tempo. Então eu vou ler rapidinho o conceito de tempo. Qual que é o conceito de tempo? O que é a gestão do tempo? É planejar e saber o que pretende fazer e ordenar as ações para a realização da maior quantidade de ações de captação no menor prazo para atingir os seus objetivos. Ou seja, uma coisa que eu sempre falo, a hora é agora. Ah, eu vou deixar para depois. Não, a hora é agora. Se você vai iniciar um projeto de captação de recursos, você decidiu que vai fazer esse projeto, você tem que iniciar o projeto. Por quê? Eu vou fazer uma cronologia rápida, tá? Nós estamos em junho, em junho. A maior parte das categorias, elas iniciam fevereiro, março, né? Aqui no Brasil. Vamos falar de Brasil, fevereiro, março. Estados Unidos, Europa, fica para um outro vídeo. Fevereiro, março, tá? Vamos lá. Nós estamos vivendo períodos difíceis, vocês sabem por quê. Não preciso nem falar, estamos no meio de uma da infestação do coronga, né? Muitas empresas retraíram. A grande maioria das empresas tem dinheiro, tá? Mas elas retraíram e seguraram os seus investimentos. Então, pessoal, demanda tempo. Você precisa de tempo.
Não adianta você chegar em janeiro ou fevereiro, vai começar a correr em março e achar que o patrocínio vai cair assim, por obra do Espírito Santo ou do céu. Não vai cair. Pessoal, botem uma coisa na cabeça de vocês. O tempo, ele demanda contra a captação de recursos. Se você quer correr em março, você tem que começar a captar agora, em junho. Você tem junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Dezembro você praticamente não conta, é só até o dia 18, dia 19. O restante do mês é morto. Primeira semana de janeiro é morta, tá? É morta para captação. Vai começar a reaquecer a captação após o dia 15, após a segunda semana. Então, só aí você, nesse período de julho até fevereiro, se você contar todas as semanas, você no mínimo perdeu 4 semanas, perdeu 1 mês. Então vamos fazer a matemática novamente. Julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. 8 meses você tira 1, você fica com 7. E 1 mês aí você pode tirar, que esse mês é aquele mês que você fica no vai e vem, nas negociações com as empresas. Então você vai ter 6 meses. Na realidade, se você começar agora em junho, você vai ter somente 6 meses até você iniciar a corrida. Aí você responde, aí você me pergunta, mais 6 meses, Joir, não é suficiente? Muitas vezes não. Na atual conjuntura que nós estamos vivendo, 6 meses para captação não é suficiente. Aí você vai falar, mas eu tenho as empresas que me cercam. Glória a Deus. Muito bom, muito bom. Mas eu já vivi experiências aqui. Ah, eu tenho tantos contatos, eu tenho vários contatos. E você chega na hora, você vai falar com esses contatos, ou eles não existem, ou eles não se interessam, não é aquilo que está no planejado deles. Ah, é o meu amigo, amigo do fulano, amigo do amigo do amigo, e também não funciona. Pessoal, captação tem que ser uma coisa séria, tá? Sério, você tem que captar de forma séria. Tá bom? Network funciona? Funciona. O amigo do amigo do amigo pode te ajudar? Claro que pode, deve te ajudar. Tá? Se você tem um bom relacionamento com ele, ele deve te ajudar. Tá? Mas não conte única e exclusivamente com ele. Não conte, porque se você contar única e exclusivamente com ele, você vai perder tempo, aqui o que a gente está falando é tempo, e vai perder dinheiro, porque para captar você tem que investir. Também não pense que, eu vou fazer captação por êxito. Isso hoje em dia não existe. Você, para ganhar dinheiro, você tem que investir dinheiro. Você não quer dinheiro de captação? Para alavancar o seu projeto, você tem que investir dinheiro, tá? Você tem que investir dinheiro numa assessoria, você tem que investir dinheiro num profissional, você tem que investir dinheiro nas despesas dele, você tem que investir dinheiro em vários níveis para você fazer essa captação. Não adianta. Não adianta. Aquela velha máxima do homem mais rico da Babilônia ainda funciona. Dinheiro faz dinheiro. Não tem jeito. Não adianta, porque não cai do céu, não vai vir por êxito, entendeu? As pessoas têm que colocar na cabeça que captação de recursos é um negócio. É um negócio, e como todo negócio, você tem que implantar, o produto tem que estar bom, o produto que é o piloto, a imagem dele tem que estar muito bem construída, ele tem que estar preparado, fazer preparação física, fazer preparação psicológica, né? Preparação técnica. Então, pessoal, ó, já até fugi um pouco. Então, basicamente é isso. O tempo, ele depõe contra a captação. Aí você me pergunta, Joir, quando que eu devo iniciar a captar? Agora. Agora. O quanto mais rápido possível. Eu vou começar a captar no mês que vem, depois, e vai postergando. É a famosa procrastinação. Eu tenho um vídeo aí também que fala sobre a procrastinação. É a famosa procrastinação. Você fica procrastinando, fica deixando. Aí quando chega em cima da hora, vem lá em novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e quer correr em março. Não vai captar, pessoal. Pode até ser que capte,
tá? Deus queira que capte, que tenha sucesso. Mas é muito difícil. Captação de recursos, põe na sua cabeça, é um processo de construção de imagem, construção técnica e construção de relacionamento. Como que você quer que uma empresa lhe patrocine, lhe forneça recursos, se você não construiu um network, se você não construiu um relacionamento? É igual namoro, olha aqui para mim, é igual namoro. Namoro, captação é igual namoro. Demanda tempo, você tem que namorar. Se você quer casar, vamos lá, se você quer casar com a empresa, você tem que namorar, você tem que noivar ou não, e você tem que casar. Ou você pode namorar e casar, mas você tem que namorar, não tem jeito, você tem que construir um relacionamento com ela. E esse relacionamento precisa ser sólido. Para todo relacionamento ser sólido, ele demanda tempo. Dedicação, tá? Não adianta você chegar lá, ah, eu quero patrocínio, me dá um contrato aí que eu vou assinar, nunca mais aparecer. Se isso, se a empresa te der o recurso, né? Mas você tem que ter dedicação, você tem que se dedicar. Entendeu, pessoal? Então é isso. Tempo versus captação. Então, assim, o tempo, ele é seu inimigo. Quanto mais rápido você fizer, aí eu coloquei lá no nosso vídeo do Facebook lá, que eu vou repetir aqui, PUE, planejar, organizar e executar, tá? O seu projeto de captação, o seu cronograma de captação, falando em tempo, eles têm que estar muito bem organizados para você não perder tempo, para você otimizar o seu tempo, gerenciar o seu tempo da melhor forma possível. Tá bom? Já ficou muito extenso. Qualquer dúvida, deixa a dúvida aí nos comentários, eu vou ter maior prazer em responder vocês. Beleza, pessoal? Inscreva-se no canal, curta, comente, compartilhe e acione o sininho das notificações. Pessoal, quando vocês fazem isso, vocês me ajudam o conteúdo chegar a mais pessoas e ajudar mais pessoas, tá? Isso aí é a gasolina, é o combustível para a gente fazer novos vídeos. Ajuda a gente aí, tá? Obrigado. Galera, nosso parceiro, nosso grande parceiro, Pilotech Preparação, eu vou deixar aí no link do nosso site, tem como que você acessa os serviços da Pilotech através da plataforma PiloX. Pilotech, o melhor centro, maior centro de treinamento da América Latina. Beleza? E eu vou deixar aqui no www.lacailereisgroup, lá tem nosso link de acesso a nossos serviços, aos serviços da Lacailereisgroup. Entra aí no nosso site aí que você vai ter acesso a todos os nossos serviços, os serviços que a gente realiza. Beleza? Vamos lá. Agradecimento, gratidão sempre, forte abraço. Muito obrigado. Entregue os seus projetos, pessoal. Entregue seus projetos nas mãos de Deus e trabalhe forte. Vamos trabalhar para Deus ajudar aí que vai dar tudo certo, tá bom? Grande abraço. Muito obrigado.